E a gente conversa agora ao vivo com a repórter Larissa Alvarenga, que está com o advogado da família de Vitória, o Roberto Guastelli. Ele atendeu o nosso pedido para uma entrevista exclusiva e tem novas informações sobre esse caso, né, Larissa? Um ótimo dia para você. O advogado acredita que os suspeitos detidos são realmente os responsáveis pelo desaparecimento, pelo desaparecimento da Vitória? O que, que ele diz sobre esses pedidos de prisão? Oi, Roberta, Carla, bom dia para vocês, bom dia para todo mundo que acompanha o Fala Brasil. O doutor Roberto Guastelli, advogado da família de Vitória, está aqui ao nosso lado. Eu vou fazer essa pergunta para ele, lembrando que hoje completa uma semana do desaparecimento da Vitória. Inclusive, a mãe dela também está aqui ao lado do advogado e vai conversar com a gente doutor, é, a respeito dos pedidos de prisão temporária, é, a informação que nós temos é que três pedidos foram feitos, né? Seria o casal e também esse homem que ontem passou o dia depondo aqui na delegacia de Araçariguama, vocês acreditam que eles realmente tenham envolvimento com o caso? Bom dia, a informação que eu tenho aqui da delegacia é que foi requerida somente a prisão temporária do Júlio César, tá? O casal foi liberado ontem da delegacia, inclusive Inclusive, eles retiraram o carro daqui. Não há nenhuma prova, nenhuma evidência deles na participação do crime. Houve a cariação juntamente com o Júlio César tá? e ficou demonstrado também pelas testemunhas tá? da comarca de Mairinque de que eles não estavam, não vieram para cá no dia dos fatos. Tá? Então, diante de todas as evidências, tá? a polícia descartou a participação do casal uh, nesse crime. Inclusive, doutor, ontem o casal esteve aqui, foi feita mais uma vistoria no carro deles. Agora, a respeito do depoimento do Júlio César, ele disse aqui para os investigadores, também para a delegada que está cuidando do caso, o seguinte: que a Vitória teria sido raptada por engano. Né, que teria sido, na verdade, um acerto de contas e eles confundiram a menina né, com a filha de um traficante. É O que, que vocês acharam dessa história? Você como advogado que já conversou com a família? O que, que vocês acham dessa versão? É, essa versão bate realmente tá, com o que ele, ele falou, Júlio César, tá, acabaram raptando uma criança por engano, nas mesmas características da Vitória que está desaparecida há uma semana. É um acerto de contas do tráfico. Né, e infelizmente até o presente. Momento não devolver a criança. É um apelo que a família faz, né? Para quem esteja com essa criança, né? Que devolva ela com vida. Com certeza, doutor. É muito importante a gente dizer isso, porque ontem o Júlio César esteve aqui na delegacia de Araçariguama. Ele é, prestou depoimento durante praticamente todo o dia. Foram mais de oito horas de depoimento. Em momento algum, ele disse o local. Onde Vitória estaria? Ele não deu detalhes. O que aconteceu? Ele chegou aqui como suspeito, perdão, como testemunha e acabou se tornando suspeito por causa de contradições no depoimento dele. Primeiramente, ele apontou o casal como responsável aí pelo rapto da Vitória e depois ele acabou dizendo que ele estava com o casal. Foi isso que de fato aconteceu, né, doutor? Exatamente, tá. Só que infelizmente na, uh, na cariação, tá, eles negaram, tá, e juntamente com outras provas colhidas, como eu, eu falei anteriormente, né, na cidade de Mairinque, eles foram descartados da cena do crime. Pode ser que exista outro casal que o Júlio César não queira entregar, porque infelizmente no tráfico, né, ele sofre muita ameaça né, ameaça de vida e de morte dele e dos familiares. Tá ótimo, doutor. Agora a nossa apresentadora Roberta tem uma pergunta a fazer. Pode falar, Roberta? Larissa, a gente sabe onde as buscas estão sendo concentradas neste momento? O advogado já entrou em contato com a polícia para saber hoje onde as buscas estão concentradas? Olha, Roberta, a informação que eu tive agora há pouco é que a polícia trabalha com duas frentes, é, dois grupos, na verdade, buscas e investigação. Eles trabalham assim paralelamente. A Roberta está perguntando a respeito das buscas. Onde é, exatamente seria o local das buscas? Né, onde elas se concentram hoje? É, as buscas serão concentradas nessa região aqui da comarca tá, e de Mairinque. Tá? A, a polícia vai agora, a partir das 9 horas, né, intensificar essas buscas. Né, e vão retomar novos depoimentos e outras testemunhas. Lembrando que ontem esse local, né? na verdade, o, o, como posso dizer, o raio de buscas era perto ali do ginásio onde a Vitória estava andando de patins. Durante o dia eles acabaram ampliando né, para Mairinque, ou seja, eles acabaram aumentando as buscas e hoje, então, eles vão ampliar um pouco mais. Você acredita que vão se concentrar é, aqui de Araçariguama até Mairinque? É, eu acho que vão expandir um pouco mais, além de Mairinque, até que eu não posso Infelizmente, nesse momento, dá detalhes para não prejudicar essa busca agora na parte da manhã. Vocês acreditam em um possível cativeiro, já que eles falaram é, dessa questão de acerto de contas? Sim, nós acreditamos que ela esteja com vida né, em algum cativeiro. Então, a razão pelo qual a polícia agora de manhã vai fazer, executar essas buscas. Está ótimo, doutor. Lembrando que a mãe de Vitória também está aqui. É, a acompanhando né todos esses dias acompanhou as buscas como que está seu coração hoje é, completando aí uma semana do desaparecimento da tua filha com mais certeza que ela vai voltar com certeza eu tô falando desde o primeiro dia minha filha foi levada naquele lugar e alguém levou porque ela estava no lugar errado e na hora errada e eu continuo pensando assim e eu sei que ela tá bem e ela vai voltar e o que você achou do depoimento do Júlio César, que agora está detido, né? Teve aí o pedido de prisão temporária. A justiça ainda tem que mandar prendê-lo. O que você sentiu como mãe no seu coração? Você acha que a versão dele é verdadeira? Você acha que ele está envolvido? Para mim é indiferente se é ele, se é outro, se é alguém. Alguém está com ela e eu creio que Deus vai trazer ela de volta, porque vai tocar no coração de quem está com ela, independente de quem fez, Júlio, Davi, Manuel, Samuel. Independente, para mim, indiferente. Então, hoje, completando aí uma semana, essa é a sua expectativa, né? De, é um, seria um dia decisivo. Sim, eu creio que está próximo. Deus vai trazer ela de volta, Deus é fiel. Eu creio, em nome de Jesus. Obrigada. A gente conversa aqui também com o advogado da família, desde o começo acompanhando o caso. É, o que, que você acredita que pode acontecer hoje? Como a gente estava dizendo, uma semana do desaparecimento dela, né? É, eu acredito que hoje, né, a polícia vai ter êxito, né, em encontrar a Vitória, né? Porque eles vão fazer essas buscas agora na parte da manhã, e né, vão ampliar o raio, né, para poder encontrá-la com vida. Essa é a expectativa da família e nossa também, né, como profissional. Muito obrigada, doutor. Muito obrigada, mãe da Vitória. A gente continua aqui. Qualquer novidade, a gente volta com vocês. Voltamos à redação do Fala Brasil. Muito obrigada, Larissa.